E já que estamos falando desse tipo de assunto, incêndios, o telefone 193 é o número do Corpo de Bombeiros para emergências. De acordo com informações passadas durante a ligação telefônica, os bombeiros identificam o tipo de ocorrência, a gravidade do caso, a real necessidade de deslocamento de equipes e o tipo de socorro mais adequado. Vamos entender ainda mais como é o atendimento das ocorrências através do 193 com a nossa repórter Bruna Leão. Bombeiros são heróis da vida real. São eles que arriscam suas vidas a qualquer hora do dia para fazer resgates, combater incêndios e prestar serviços para a população. Mas você já se perguntou como é o processo de atendimento das ocorrências? A pessoa liga 193 ou 190, nós estamos com a central hoje, que é um call center que atende toda essa demanda do 193 e 190. Sua chamada vai ter um registro, ou seja, ele vai ser primeiro inicialmente registrado. Durante esses atendimentos é feita uma triagem para determinar que equipe e quais equipamentos serão necessários e render o melhor tempo resposta. A gente precisa passar essa informação para a guarnição para chegar o mais rápido possível, que é o nosso tempo resposta, é o nosso, vamos dizer assim, é o nosso primeiro referencial. O tempo nosso para chegar no local. Chegando lá, nós vamos fazer uma atuação que, dependendo, como a gente disse, dependendo sempre da ocorrência, eu tenho primeiro que proceder o salvamento do que é necessário, das pessoas principalmente, essa é a primeira providência a ser tomada, né? Aí eu tenho, antes da extinção do incêndio, eu tenho os resgates das pessoas e tenho... Enfim, no final das contas a gente termina com o rescaldo, que é para finalizar que aquele incêndio, vamos dizer assim, garantir que aquele incêndio não tenha propagação. Mas muitas vezes esse trabalho é atrapalhado por trotes, que acabam dificultando o dia a dia dos profissionais. O trote ele é muito prejudicial. Na verdade, a gente começa penalizando a pessoa que pede socorro. Porque esse filtro que é feito, na verdade, já é um filtro no sentido de identificar que não haja trote, que não haja uma chamada irregular. Porque quando você pergunta ponto de referência, pergunta com vítima, essa gama de informações que são apresentadas, normalmente a gente já identifica num trote. Não é uma regra, até porque eu particularmente já atendi telefonemas da pessoa chorando, pedindo socorro, e a gente chega lá, era uma encenação. Na verdade, não existia essa ocorrência. Enfim, esse tipo de situação, ele prejudica porque eu vou ter um deslocamento, toda uma mobilização de uma equipe, e eu posso ter naquele instante, naquele momento, uma ocorrência real e que vai ser prejudicada. Eu vou ter, como a gente falou no começo, o tempo resposta prejudicado. Esse é o mínimo que vai acontecer. Importante esse tipo de conteúdo para você de casa, é importante que tenhamos esse conhecimento a respeito desse serviço que é essencial, principalmente quando se trata de uma urgência como essa, que falamos agora há pouco. Tony Black trouxe detalhes a respeito desse incêndio, por isso essa reportagem, para que você tenha conhecimento, a informação pode realmente fazer a diferença e salvar vidas.